Se você está tentando entrar no WhatsApp e não está conseguindo receber o código por SMS, fique tranquilo, pois hoje eu vou te mostrar o que você precisa fazer para receber esse código por e-mail. Vem comigo. Fala, meu mano e minha maninha, tudo bem com vocês? Eu me chamo Wellington Rocha e antes dessa dica, é claro, deixa eu aproveitar para convidar você a se inscrever nesse canal, pois aqui toda semana são 3 vídeos, galera, com muita dica bacana aí para você, tanto para o seu iPhone quanto para Android. Por isso é muito importante que você se inscreva para não perder nada. Feito isso, vamos pro vídeo. Então vamos lá, eu vou fazer com vocês aqui do zero, tá bom? Vamos instalar o WhatsApp, já instalamos, né? Vamos prosseguir, continuar. E aqui, galera, é onde está todo o segredo. Você vai colocar o seu número normal, vamos lá. Digitou o número, galera, o que você vai fazer? Você não vai clicar em avançar, você precisa tirar 3 prints dessa tela, tá bom? Dessa mesma forma com o número aparecendo. Então vamos lá. Beleza, tirei 3 prints. Agora, ao invés de você avançar, o que você vai fazer? Você vai clicar aqui em cima nos 3 pontinhos, olha só. Clicou, aqui ele te mostra 2 opções, você clica em ajuda. Beleza, galera, agora vai abrir essa página de fale conosco. Aqui você vai descrever o seu problema. O que você vai digitar? Não consigo receber o código por SMS para ativar minha conta. Por favor, preciso de ajuda. E aqui embaixo vai ter 3 opções para você adicionar aqueles prints que a gente tirou. Então você vai clicar e ir adicionando de um por um, tá bom? Pronto, prints adicionados, você vai clicar em avançar. Beleza, agora ele abre a central de ajuda te mostrando várias opções aqui, ó. E aqui ele pergunta se você já leu os artigos abaixo para ver se algum desses podem te ajudar, galera. Mas não é nenhum desses que a gente vai clicar, tá bom? Você vem aqui embaixo, olha só, clica em fazer pergunta ao suporte do WhatsApp. Clica nessa opção. E agora ele abre aqui o resumo do seu e-mail. Ele te mostra o e-mail cadastrado que você está enviando para o suporte e também o que você vai receber a resposta, tá bom, galera? É nesse e-mail. Então ele te mostra aqui todas as informações necessárias para o suporte. E se você rolar até embaixo, ele vai te mostrar os 3 prints aqui que você também está enviando para o suporte. O procedimento é o seguinte, você tem de 1 a 2 dias úteis para receber esse e-mail do suporte com a resposta. Eles vão analisar direitinho a sua situação e se realmente a conta for sua, está dando algum problema, vai ser resolvido bem rápido, tá bom? Através do e-mail. Eles vão mandar o código para você por e-mail e você vai conseguir entrar no WhatsApp tranquilamente. Lembrando que esse procedimento serve para você também que está tentando recuperar o seu WhatsApp, caso você não tenha mais o número, mas ainda não passou os 6 meses de garantia, tá bom, galera? Você também consegue recuperar através dessa função, beleza? Simples e fácil dessa forma, beleza, meu mano e minha maninha? E essa foi a dica de hoje, espero ter ajudado. Se você gostou, já cola o dedo aí no like pra ajudar o mano. Não se esqueça de voltar aqui e comentar se você conseguiu fazer esse procedimento, se deu certo com você. E é claro, não se esqueça também de se inscrever no nosso canal e ativar todas as notificações. E valeu e até o próximo vídeo.